quando a gente está vivendo fases na nossa vida, que a gente olha para o lado e você vê Deus abençoando todo mundo, você vê a bênção de Deus chegando na casa da tua amiga, você vê a fulana casando, você vê a outra viajando, você vê a outra Deus abrindo porta de emprego e parece que com você nada. Mas Deus me mandou vir aqui para dizer para você que parece que nada está acontecendo na sua história. O teu Deus não abre mão de você e você ainda vai ver a glória dele na tua vida. Sabe por que lá em 2 Coríntios 4:8 diz: por todos os lados eu sou pressionado, mas não desanimado. Eu sou perseguida, mas eu não estou desamparada. A Bíblia também diz que eu posso ficar perplexo, mas desesperada não. Eu posso até ficar abatida, mas não destruída, porque eu sei quem é por mim. Ei, deixa eu te explicar. Toda vez que Deus tem algo grande com você, Ele vai te quebrar muito também. Toda vez que Deus quiser te levar a algo maior, a níveis maiores, entenda. Primeiro Ele vai te quebrar muito. Primeiro Ele vai te amassar muito. E aí você não entende por que que comigo foi tão difícil. Ei, aquilo que Deus vai fazer em você não vai parar em você. Vai ser testemunho para outras vidas. Vai alcançar outras pessoas. Não é à toa que está sendo difícil.